velho. Tem um dia ali. Um dia supermercado. Entendeu? Tem um dia ali. Não entendeu ainda? Tem um dia ali. Entendeu? Que chuva do caralho. Deu agora a vez de bateria fraca. Ele passa encarando, hein? Hã? Você viu? Que louco da porra. Olá, buenos dias. Hã? Que? Ah. Alô. Todo dia um real a mais. Eu vi uma tirinha assim, o cara, coloca 10 reais aí, aí o cara com um negócio de gotinha assim. A guerra? Que guerra?
protesto? O protesto? Foi. Né?